E aí pessoal vai ser aqui bem vindo vídeo vídeo rápido para vocês que é sobre o Supremo específico da Iaka, tá porque no vídeo que eu fiz sobre ela eu fiquei falando toda hora o Supremo dela vai dar muito dano, o Supremo dela vai dar muito dano. e o pessoal meio que assim começou a comparar obviamente com o Supremo que dá mais explosão né no jogo que chama mais atenção que é o da Eula o Supremo da Eula é absurdo é incrível né em questão de danos está que ela pega constelação Fica mais quebrada ainda, né? É aí que dá, o, dá os maiores prints de dano do jogo. E eu comentei bastante no vídeo da Ayaka que o Supremo dela também tá muito bom, tá? Então, para quem não tá ligado, o Supremo dela é uma basicamente uma lâmina de gelo que vai correndo em, em, em forma de bola, sabe? E vai rolando e dando dano contínuo, tá? Ela fica presa em inimigos grandes e, e é isso, fica dando dano em linha, tá? Basicamente. É dano por segundo, tá? E o dano por segundo é bem alto. Se você olhar aqui o modificador, é 179% no nível 8. E eu falei lá, tipo, no vídeo que o dano vai ser absurdo. Eu, eu peguei aqui, vou fazer a conta com vocês, só para vocês entenderem o que eu quis dizer com um dano ser absurdo, tá? Então, o dano dela vai ter várias instâncias que ela vai aplicar, tá? Eu vou considerar 15 instâncias. Pelo que eu vi lá nos vídeos do, dos leaks e tal. Pode ser até 20, tá? Instâncias de dano, que pode ser, pode, que ela pode dar lá no Supremo, ou pode ser menos. Porque não é um Supremo tão simples assim de acertar, talvez, né? Vamos ver. Na prática a gente não sabe. Mas pode ser que não seja tão simples assim de acertar todas as instâncias de dano. Só se você ficar milico, inimigo e tal. Enfim. Vou considerar 15. Mas pode ser mais, tá? Só pra deixar claro. Então, aqui, ó. 15 vezes o dano de corte por segundo. É esse 179 aqui por cento, vírgula 68. Eu vou considerar o nível 8, tá, gente? Então aqui, ó, ela já tá dando 2.695%, mais o dano aqui inicial de 2.69. Então aqui a gente vai ter, ó, 2.964%, tá? No modificador, no dano da Yaka. Então é muito bruto, considerando que o base ataque dela já é um dos base ataques altos, tá? Até mesmo é base ataque que a Eula, ó. vou mostrar aqui para vocês, ó. É o mesmo base ataque que a Eula, ó. 342%. 342, tá? Então, assim, ela tá muito legal. Óbvio que ela não tem a, a parada que a Ula tem, né? De tirar a resistência física e tal, que ajuda pra caramba. A única coisa que a Ayaka tem que aumenta o dano dela em si, pelo que eu me lembro, se eu não tô enganado aqui, né? Sem considerar as constelações, claro. É esse aumento aqui do dano Cryo, tá? Quando ela. Para de mergulhar, sai do modo tubarão e, e basicamente ganha o um bônus de dano cryo de 10%. Ela só tem isso aqui de buff, tecnicamente, tá? Então, assim, o modificador é incrível. Aí, se eu fizer a mesma coisa aqui pra Eula, tá? Pra vocês terem entender. Então a Eula no C0. Considerando os dois personagens no C0, né? Ela pega ali uns 12, 14 stacks no Supremo, tá? Então eu vou considerar, sei lá, uns 13, vai. É... como Vai ser a mesma coisa que a Iaka. Pode ser mais, pode ser menos, dependendo da situação que você tá. Então, se eu pegar aqui, ó três destaques Cada stack vai dar o dano aqui aumento de 128, né? 128 mais o dano inicial, o dano base, né, da explosão, que é 627, 627. Tá? Mais o dano de corte lá no início, quando ela tiver skill, que é 392, tá? Então, ó, tá basicamente no mesmo no mesmo balanço, né, no mesmo nível ali que a Iaka, o dano do, do Supremo da eula Óbvio que são Supremos que na prática funcionam de maneira totalmente diferente, né? Da Eula é cryo, da, da. Da Eula é cryo. Da Eula é físico, da camisa da Iaka é cryo. Dá pra fazer umas reações lá com a da Iaca, apesar de não dar Dá pra você fazer reação com tudo, porque é muito hit, muito rápido, né? Então, assim, tem situações bem diferentes, de nicho bem diferentes, né? O da Eula acontece depois de um tempo, o da Iaka é imediato. Então, tem situações que vai ser melhor um, melhor que o outro. Mas no geral, o que eu quero mostrar pra vocês é o potencial do Supremo da tá? E quando eu comparei eu falei lá, o Supremo da tá muito forte. É isso aqui, tá? O número dela, bruto, não tem como negar, os números são esses, tá? E a gente vê, e eu vi, a gente vê lá nos, nos links que a gente tá que tá acontecendo. Você pode ir lá no meu canal do Discord, tá na descrição aqui do vídeo. Se você quiser ver os vídeos, tá? Da Yaka batendo no Supremo dela. E tá nesse nível aí, entendeu? Então, assim, é isso. <laughs> Não tem muito o que discutir Pode ser que na prática não seja tão fácil de utilizar Mas o potencial de dano do Supremo da Yaka Tá muito forte, eu comparei aqui com a Eula E todo mundo fala isso Supremo da Eula, Eula blá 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 Então aí, tá no mesmo nível a Yaka, tá? <laughs> pra você ver, isso que eu queria comentar Aqui nesse vídeo, é Deixar bem claro a força da Yaka, tá? Não é em questão do Supremo dela Então não é à toa que o Supremo dela custa 80, tá gente? Não é à toa, o Supremo dela vai machucar É muita coisa, muito forte o chato é que o dano da Yaka é instância por instância, né? Não é um, uma explosão gigantesca igual a Eula Que é bem mais bonito de ver Você vê lá um 500 mil, 200 mil, 1 um milhão A Yaka não vai ser assim Você vai ver várias instâncias, né? Então é isso, gente Muito obrigado, presente de todos Lembre que eu fiz a live lá das melhores armas E o dano do Supremo da Yaka Eu tô juntando as informações E logo, logo eu vou mandar tudo de uma vez, tá? Melhores armas pra ela Melhores artefatos que a gente tem de opção até agora, né? Então, esperem aí para quem tá ansioso pela Ayaka. Logo, logo vai vir coisa sobre ela, tá, gente? Muito obrigado, valeu, falou, vai estar saindo. E não deixem de curtir o vídeo, que ajuda bastante.